I got them coming at me all angles. Ever since they heard my music, wanna tangle. I can feel them try to grab me by the ankles. I can hear them all start to say my name, oh. But it's not about the money or the fame, no. No, it's all about me just doing my thing, yo. Cause I'm loving what I do and I won't change, no. I feel blessed, I could do this every day, yo. Pessoal, estão prontos para as elevações ou o quê? Quem vai participar? Tem que participar de se manter calado, quem não participar vem para a Ui, bem, elevações são muito menos que as flexões, o que será? Eu vou perder, não vou falar só de fazer. Vamos lá então, não há prémios, mal, já sabem, só para ter pressão. Podem-se meter na barra e pronto, fazer elevações. O último ano não se mais espera. Ah, e tem que ser full, não é que há estas aqui? É esticar. Essas elevações assim? É gravado. E o queijo por cima da barra, senão não consigo. Bora, quando disser um, subam, quando disser dois, agradecer. Então está em cima. Bora, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um. Disse dois. Disse dois. O que é que eu estou com? Um, dois, já são fortes. Um. Bora, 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 um já foi. Isso. Dois. Um. Já foste. Dois. Só restam quatro. Um. Já foi. Dois. Um. Ele está a fazer. Olha, eu acho uma piada. Ele está mesmo a fazer na boa, mano. Oh. És calisténico? Fazes calistenia? Não? Precisas uma força do caralho? Aqui vai calistenia no bar. Está ali na boa. Este é o grande vencedor. Então já acompanhas o canal há muito tempo? Muito tempo. Obrigado por ter-me. Está a adorar. Mais ou menos quanto tempo? Pai meio ano. Pai meio aninho. Já era de volta. E é isso. Olha, obrigado ali pelo apoio. Obrigado. Espero que continues a curtir aí o canal. Espero que tu consigas ganhar aquilo. Ganhar vai ser difícil, não sabes como é que é. Mas vou dar uma melhor do que tens. Às vezes, melhor do que tens. Pré-treino está tomado e agora vou aqui com algumas pessoas, só alguns, é só meia dúzia, fazer um treininho, olhem para aquilo. Está mal, mano, nem vai ser bom. Eu já disse para se acalmar e estou aí pré-treino a todos. E eu tenho que se acalmar, senão aquilo vai parecer um jardim zoológico. Mas é, vamos embora. Yeah. Here, let me break it down. Yeah, I'm gonna make it now. Give me some time and you'll see me up on stage somehow. I'm working every day. I'm working hella late. I'm working cause it's worth it. Once you make it, then you play. I'm never slowing down. I'm gonna own this town. Live by the saying that your time is lost but never found. Let's go another round. Make... O que é que se passa, Cres? Diz lá o que é que se passa. Tá, como é que está aqui o cheirinho? Está bom? Está bom? Cheira bem? Está mal, tá? Não me deixa fazer? Acho que já. O que é que vais ali fazer? Give up the crown. Nah, I ain't playing, man, I'll take it, so just give it now. Yeah, I'm gonna work hard, play hard. Yeah, I play my first card, ace hard. Yeah, they know I play smart, play hard. We don't have the same star, we don't have the same cards. Yeah, it's not the hand that you dealt. Nah, it's how you prove it to yourself. Nah, you don't need any wealth. Gotta live your life, work hard, and excel. Yeah, don't be looking for their help. Look inside of yourself for the wealth. Keep your mind and your body in good health. And keep working for nobody but yourself. Yeah, you can make it one day. Don't be listening what anybody say. They got the wrong state of mind, okay? Most of the time they won't help anything. Don't keep my head down. I ain't gonna stop now. I ain't gonna
stop now. Got no time to have doubts. Got no time to have doubts. I'm gonna make it somehow. I'm gonna make it somehow. I'm gonna keep my head down. I'm gonna keep my head down. I ain't gonna stop now. I ain't gonna stop now. Got no time to have doubts. Got no time to have doubts. I'm gonna make it somehow. I'm gonna keep my head down. Till I make it, yeah. Yeah, I'll be okay. Oh, I'll be okay. I'm gonna fight, never giving up. Yeah, I'll be okay. Oh, I'll be okay. Cause I know just what I'm capable of. You can leave if that's not enough. I believe in never giving up. I don't need someone to help me. Yeah, yeah. Yeah, I work harder than the rest, smarter than the best. Every day is a test, but I stay obsessed. Maintain progress, keep away from the stress, cause I want nothing less, yeah. I keep moving on, every single day is another gone. Every single day write another song, so one day I play with the best is on. Okay, I know my path, not just an artist, I'm doing math. Not just charting, I have to add, cause I'm not just an art kid, I'm a brand. So I'm working hard, thinking smart, taking action with passion and using heart. Gaining traction, reactions are just a start. No distractions, attract them to your heart, yeah. Gonna stop now, gonna stop now. Got no time to have doubts. Got no time to have doubts. I'm gonna make it somehow. I'm gonna make it somehow. I'm gonna keep my head down. I'm gonna keep my head down. I ain't gonna stop now. I ain't gonna stop now. Got no time to have doubts. Got no time to have doubts. I'm gonna make it somehow. Yeah, I'm gonna keep my head down. Treino feito, uns estão aqui, outros morreram por causa do pré-treino, mas eu vou tomar aqui o meu pós-treino, pois não é batido, como eu vos tinha dito, mousse de chocolate. Ali já fez mousse de chocolate? O que é que fizeste? Pá, não posso estar a provar senão fico sem nada, mas experimentem. Como é que fizeste? Metam proteína, tipo um scoop ou dois, e vão metendo água aos bocadinhos, vão mexendo, para não ficar muito líquido. Eu faço isso de vez em quando. Pronto, depois manteiga de amendoim com pedaços, metem, mexem tudo. Fica fixe. Como? A mim é sem pedaços. É smooth. Ah, bom. Com a proteína. Mano, esquece. Passando os pedaços de amendoim na boca. Pera, mas isso está frio. Então. Que meteste no frigorífico. Não, veio ali dentro. É conservar. Só esquece saco da MyProtein, pessoal. Saco da MyProtein, roupa, shakers. Códigos na descrição. Eu acho que deste lado é o 20, Bruno, e deste é o 25. Por acaso tem aqui boia da malta, ele tem. Quando a gente usa Prime Protein. Está aqui mais um. Por alguma razão é, né? Não sei se foi só para me agradar hoje ou se realmente tudo. Não, se calhar só usar um para hoje. Gostaste do treino? Eu gostei. E do ginásio? Não. Gostaste? Gostas mais assim de ginásios mais modernos, tipo Solinkas e Fitness Ultra ou assim? Bem, este é mais acolhedor. É uma mistura, tipo mais moderno e. Eu curto-me. Também. Então, curtiste o treino ou quê? Foi top, mano. O que treinaste? Peito e bíceps. Peito e bíceps? Uhum. Não sei. Não, é fraco. É fraco, mas há de perceber. É fraco, sou fraco. Então, Ricardo, o que é que estás a treinar, mano? Eu perdi de vista, éramos para treinar junto, mas viste a confusão do que aquilo foi. Não foi bom? Foi. Foi fixe? Foi. Já tinhas cá vindo ao ginásio, já sabias como é que era. Então mano. Curtiste o treino? Curti muito. E do ginásio? Mano, curtiste também do ginásio? Foi fixe. Este aqui, rapaz, não treinou, mas diz lá, o que é que achaste? Como é que é? É diferente ver nos vídeos e ver na vida real? É. O que é que preferes? Ver na vida real. Ver na vida real. E eu sou maior ou mais pequeno na vida real? É maior. Só para ouvir. Só para ouvir, porque eu lá em cima quando eu perguntei disse que eu era igual. Mas há uns que dizem que eu sou mais pequeno. Crespo,
Já tinhas vindo cá? Não dá. Já tinha vindo aqui. Ginásio, o resto do feedback pessoal. Sobre o ginásio. Pá, o ginásio é top, já da outra vez já tinha dito isso. O ginásio é muito bom. É muito o pessoal aqui de fãs, se quiser vir aqui treinar, pá, é top, é acreditem. Companhia. Eu só mostrei as musculação, porque eu tenho aqui mil e uma pois aulas é, de grupo. Pois é, eu pois é. Eu estou na companhia. Olha assim o ambiente. Pessoal, vocês vão dizer aí nos comentários como é que o Bruno se vai sair na prova. Quero ver aí toda a gente a dar força aqui ao Bruno. O pessoal que veio ao encontro já viu o shape, porque eu mostrei a foto que tinha no Instagram desfocada e eu mostrei a todos desfocado. Opa, foi o prémio das foi flexões prémio, e das elevações. Vieram, esforçaram, como eu disse, vou mostrar. Mas no YouTube não mostro. No YouTube não. Por isso, tem que esperar até o dia da competição. Toda a gente aqui a dar força ao Bruno. O que é que achas? Está a ficar ou não? Opa, é assim, ele vai surpreender, acredito. Ele vai surpreender, indo natural, vai surpreender. O pessoal que já compete há algum tempo vai ficar a olhar para ele dizendo, este gajo, cuidado. Depois acho que sim. Esse é o objetivo, acho é deixá-los confusos. Ah, será que vai ver-se mal? Pode não ser campeão, pode não ser campeão, tipo, não vai ganhar nada. Ah, já é uma vitória subir lá em cima, acredito. É, já é uma vitória. Então, chegar àquele percentual de gordura, esquece. É um sacrifício que uma pessoa faz, quando chega aquele dia, todos somos vencedores. Todos. Pois pronto, é comparar uns com os outros e destacam-se, né? Mas pronto, seja o que Deus quiser. Estamos juntos. Como é que é? Vamos ao McDonald's agora, comer o pão de bora. Comer um Big Mac. Não, dois. Mano. Dois? Tem que ser. Olha, preciso um Big Mac de outono, mano. Preciso mesmo. Big Mac é pouco, tem que ser meio Mac. Como é que é o treino? Eu não tive muita tempo. Ui, pesado, mano. Treinar homem. Treinar homem. Preciso do treino, de ginásio. Foi bom, muito bom. Muito bom, é isso. Tens de comer três Big Mac. Três é pouco. Três é pouco. Ai, quanto és capaz de comer? Agora? Fez esse treino? Tem 6. Oh, espera, as fidas é de 1000 calorias, fazias isso a cagar de lado? Fazia e ficava igual. Eu vi que vim com isto não engorda. Agora tens de ir ao Brasil, agora estás a dizer no Brasil. É, tem que ir ao Brasil. Está a Portugal no Brasil. Tem que ser. Vamos lá, a propósito. Mas curtiste do treino? Fixe. É um bocado confuso ao início, mas é. É, um bocado a estrutura, um bocado confuso. Mas é fixe. Isto antes era um mercado, viste? Que grande. Foi o que eu disse, era um mercado. Era um mercado, vamos. Mas agora que é ginásio. Ainda bem curtido. Bem pessoal, vamos agora para casa, mas antes de ir para casa, vim aqui buscar uma coisa que me pertence. Isto aqui vai para a minha casa. Pedro, se vais ver isto, já yeah, fui eu que levei. Ah está, vamos embora. Malta, o pessoal aqui vai embora para casa, na verdade. Mano, fica bem. Fica bem, mano. Próxima. Até à próxima. Mano, até à próxima. Fica bem. Espero que tenham curtido aí do ginásio e do treino. Foi é top. Isso. Fui. Já estamos em casa e estive aqui a fazer um arrozinho. O arroz não é para mim, é para uma pessoa que cá vem. É, vou ter visitas hoje. Como podem ver, está aqui o arroz. Está com um bom aspecto, não está? Mas eu fiz bosta. Eu não sei porquê, mano. Eu sempre que faço arroz, eu queimo o fundo do arroz, estão a ver? E depois a panela fica toda estragada. Agora estou aqui a raspar assim com a colher de pau a ver se isto sai com líquido e tal. Porque a minha mãe vai começar a dar-me nas orelhas. Porque eu já estraguei duas panelas, simplesmente não sai o queimado da panela. Vou-vos mostrar. Elas estão aqui fora em molho. Já vai há duas semanas que a minha mãe anda a trocar a água. Só que é impossível, aquilo não sai. Ó, como podem ver, estas duas panelas. Olhem só como é que eu meti o fundo disto. A minha mãe anda a esfregar, anda a deixar isto em água, mas isto não sai. Eu acho que já estraguei duas panelas e aquela panela é boa. Por isso, eu se... Agora se não meter as mãos à obra, o que é que vai acontecer? Vou estragar uma terceira panela à minha mãe. Isso vai ser muito mau. Eu acho que depois já nem há panelas assim pequenas para fazer comida. Por isso agora, o Bruninho vai se divertir a esfregar aqui para tirar o queimado. Senão a minha mãe... Vai-me dar nas orelhas. Ah, vai, vai. Como podem ver, malta, consegui salvar a panela. Ó, está como nova, mano. Nem parece que queimou arroz ali. Só que agora, estou com outro problema. Não é fácil morar sozinho. Quer dizer, não moro sozinho, mas quando eu for morar sozinho, não vai ser fácil, mano. Olhem o que é que aconteceu agora. A banca está entupida. Os restos do arroz que estava ali, está a entupir aquilo. Não é fácil morar sozinho, não é fácil fazer as coisas sozinho aqui em casa. Ah. Não sei se era arroz, se não era. Prontos, seja o que for, está resolvido. Seja o que for, está resolvido. E agora tenho aqui um recado para dar ao pessoal de Luxemburgo, malta de Luxemburgo que estiver-me a ver neste exato momento. Eu já marquei bilhete de avião para ir a Luxemburgo. Eu vou estar no Luxemburgo de dia 12 a dia 15 de abril. Chego dia 12, que é uma sexta-feira à noite. E
Acho eu. Acho que sim, deixa ver. Só confirmar aqui para não dizer bosta. Chego dia 12, quinta-feira, à noite, por volta das 10 horas da noite, ok? E depois fico sexta, sábado e domingo. Domingo à noite, volto para Portugal. Estava a pensar em fazer era marcar um encontro no domingo, porque eu, é assim, sexta vai ser para passear um bocadinho e estar com os amigos. Depois, no sábado, vou o dia todo para a FIBO, que é um dos maiores eventos de musculação e de fitness do mundo. E vai ser o sábado inteiro. E depois, no domingo, eu estava a pensar em marcar um treinozinho, tipo um encontro de inscritos com treino. Okay? Ou sem treino. Quem quiser ir só para tirar uma foto e estar comigo e tirar umas ideias, fixe. E quem quiser ir treinar, também ir treinar. É assim, estava a pensar em treinar no Basic Fit, que era onde eu andei quando eu estava no Luxemburgo, que é em Belval, ok? Eu acho que é um sítio fixe para nos encontrarmos. Mesmo malta assim, mesmo da cidade de Luxemburgo, pode ir até Belval, não é assim tão longe. Luxemburgo em si é pequeno, né? Por isso dá para marcar em qualquer sítio, que dá para toda a gente ir. A não ser que fosse mesmo pessoal do norte a vir cá para baixo para o sul, aí já não. Mas digam aí o que vocês acham, eu estava a pensar em fazer tipo um encontro, sei lá, por volta da 1h30 da tarde e treinávamos por volta das 4 ou 3, 3 horas, 4 horas, porque depois também. Não, tinha que ser mais cedo até. Marcar um encontro tipo às 10 da manhã para não andar depois a correr, porque eu depois tenho voo acho que às 9 ou às 9h30, tenho que estar lá 2 horas antes, assim não ando a correr. Digam-me o que vocês acham, digam-me um horário que achavam fixe, eu acho que era bacana, tipo às 10 da manhã, não sei, às 10 da manhã apanha a hora do almoço, mas já é domingo, tipo não interessa, né? E pronto, trocávamos uma ideia aqui com a malta do Luxemburgo e fazemos um treininho lá onde eu andei, andei lá 2 anos quase, no Basic Fit. Acho que agora aquilo tem diárias, de antes não tinha, acho que agora tem diárias, por isso dá para pagarmos a diária e treinarmos todos juntos. Digam o que vocês acham, malta, está quase, falta um mês, daqui a um mês eu já estou aí no Luxemburgo. Voltaram uma semana da competição, por isso vocês vão ver todo traçado, mas espero que curtam. Eu vou a Luxemburgo por duas razões: a primeira é para ver os meus amigos, que já não vejo há muito tempo, e também para estar com uma malta de Luxemburgo que segue o canal. Fica aí então o aviso: dia 12, Bruno Mota no Luxemburgo, até dia 15 eu volto, vai ser só 3 dias, vai passar mesmo a voar, porque eu vou chegar quinta à noite, sexta vou passear e estar com os amigos, sexta-feira à noite vou sair com os amigos, depois sábado vou estar o dia todo na FIBO, vai ser super cansativo porque eu vou gravar todos os dias e vou postar logo, tipo, gravo num dia, posto logo no outro, vai ser super cansativo para mim, vou ter que me esforçar bastante, mas vai valer a pena, eu tenho a certeza que vai valer a pena. E depois no domingo, prontos, marcava então, fazemos um encontro, um treininho e depois o Bruno Mota voltava para Portugal, vai passar mesmo assim, ó, num salário de dedos. Mas já, espero que tenham gostado da novidade, malta de Luxemburgo, daqui a um mês, estamos juntos. Bem pessoal, está na hora de jantar, temos aqui o quê? Peixinho, como vocês sabem hoje fizeram hidratos, peixe e legumes. Isto primeiro que vocês estão a ver é ketchup da MyProtein, já sabem, estão aí os códigos a passar. E agora, é o seguinte, como eu vos disse, eu ia ter cá uma visita hoje em casa. Vocês têm pedido muito, mas muito mesmo. Bruno, apresenta a tua namorada. Bruno, apresenta, quem é? Como é que se chama? Qual é o Insta? Para quem não me segue no Insta, já sabe quem é que é. Para quem não me segue, não sei porque que não me segue, sigam no Instagram, está a aparecer aqui, ó. Está a aparecer aqui. Agora está a aparecer aqui. Agora está a aparecer aqui, ó. Agora está a aparecer aqui. Uma camisola da MyProtein, já sabem que se quiserem, podem utilizar os códigos também. E agora vou apresentá-la aqui no canal, ok malta? Hã? Ela é um bocadinho envergonhada, e é perfeitamente normal, é a primeira vez que ela vai estar a falar com uma câmara. Isso tem um desconto, tá? Esta aqui é a minha namorada, a Flávia. Já lá. Olá. É Flávia, a.k.a. Lindona, a.k.a. Princesa, não é? Uhum. E ela vai comer aqui, ó, só para vocês verem que eu sou um bom namorado, olhem o que é que ela vai comer. Manguinho, legumes e arroz, tá? Depois isto vai gostar bom, porque isto não foi a minha mãe que fez, fui eu. E queimou um bocado do fundo, por isso espero que não saiba a queimar. Mas é, isto vai ser o meu jantar, depois ainda vou ter a ceia, como ser as claras, né? Vocês já sabem. E é isso. E bem pessoal, parece que o dia está a acabar, né? Estamos agora aqui. Estamos aqui a ver a casa de papel. Está a trovejar bastante. Está a trovejar bastante, eu espero que a internet não vá abaixo, porque na semana passada foi e fiquei sem internet. Já vi esta série toda, já vi a segunda temporada também, só que estou a ver com a minha princesa, porque ela ainda não viu e estamos a ver juntos, não é? Sim. Pessoal, vamos ficando por aqui para este vlog, espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de deixar
bíceps azul, ou bíceps rosa, né? Agora também há dois, é o azul e o rosa. Deixem o que vocês quiserem. Inscrevam-se no canal se não forem inscritos. Mano, porquê? Diz-me, porquê? Porquê que não está de inscrito? Diz-me, porquê? Parece uma maluquinha a falar da gama, não parece? Eu sei que parece. Mas é isso, pessoal. Muito obrigado a todos que assistiram. Sigam no Facebook, no Instagram, no Twitter. E vemos-nos na próxima. Um abraço, até a próxima. Fiquem bem.